A origem da música é muito antiga. Já lemos no Gênesis, no livro do Gênesis, né, que Jabal foi o antecessor dos tocadores de flauta e de cítara. É na Grécia que um filósofo chamado Pitágoras descobre que a música ela é uma arte subordinada à matemática. Acrescento eu hoje, como explico no livro das Artes do Belo, a acústica. É uma arte cujos primeiros princípios não são seus, é uma arte subordinada a outras ciências, ou seja, a aritmética e a música. Pois bem, desde então, desde Pitágoras, passando pelo filósofo neoplatônico cristão Boécio, o grande Boécio, a matemática andou sempre parelha, sempre a par, sempre junto com a música e vice-versa. As duas coisas eram inextricáveis e, com efeito, assim permanece até hoje, no âmbito da melhor música. Né? Infelizmente, hoje o mundo está invadido por péssima música. É música da pior qualidade, né? Não que se seja, que se deva ser, contra a música popular por si, a boa música popular por si. Cito aqui no Brasil o nosso cantador Elomar. Magnífico, magnífico. Obviamente, a música chamada erudita, que é a melhor maneira, não clássica, já direi por quê, a música erudita é superior. Ela é solidamente fundada na matemática e na acústica e é uma arte maior. Por certo ângulo, a música é a que mais nos cativa de todas as artes. Porque ela também entra fácil, né? Não nos requer esforço. Bom, uma coisa que há que acrescentar é que se nós temos cinco sentidos, a visão e a audição são sentidos superiores a serviço da inteligência. E a música se vale do sentido da audição, do sentido do ouvido. Pois bem, a música grega se conhece hoje de certa forma, embora não perfeitamente. Não é possível, parece-me, reconstituir toda a música grega ou romana em toda a sua perfeição. Como quer que seja, porém, a grande música ocidental, que hoje nos está acessível, começa em âmbito cristão. Suas origens, certamente, em suas origens, tem influência de música judaica, de música grega, de música romana, certamente. Mas não se podem tecer, retecer todos os fios que levaram a isto. A primeira grande música que conhecemos já está a serviço de algo maior, que é a liturgia. E temos então o canto bizantino, temos então o canto gregoriano, por exemplo. Há outros cantos religiosos. Sabbath mater dolorosa, juxta cruce lacrimosa, dum pendebant filius, cuius anima gemente, contristatam e dolente. O gregoriano tornou-se a música católica litúrgica por excelência. É a música litúrgica por excelência. Mas foi tão grande no âmbito cristão a irradiação do centro da religião, ou seja, da missa, da igreja, para o conjunto da sociedade, que derivaram desta mesma música litúrgica, de certo modo, como explico no livro das Artes do Belo, música profana de altíssima qualidade. Atenção, não se confunda profano com antirreligioso. Profano é não litúrgico. E a música profana, por sua vez, se divide em duas espécies. A primeira delas é a música religiosa profana, ou seja, ela é religiosa porque induz a sentimento religioso,
mas ela não é religiosa no sentido de litúrgico. Tome-se como exemplo o Requiem de Mozart, belíssimo. E existe a música profana em sentido estrito, que é a música erudita, que, sem deixar de ter por fim fazer propender ao bom e ao verdadeiro, é de consumo não religioso, ou seja, não é diretamente religiosa. Conquanto os melhores compositores profanos nunca tivessem deixado de expressar em sua mesma música profana um fundo religioso. É assim que podemos destacar, a partir do século XVI, antes de tudo, um novo modo admitido pela própria Igreja de música litúrgica. É a música polifônica de Palestrina. Havia música polifônica anterior, mas não admitida na Igreja. É esta, a de Palestrina, e de seu par, Tomás Luiz de Victoria, o amigo de Santa Teresa de Ávila, né? Outro grande compositor de música polifônica litúrgica. São dois exemplos maiores, dois gigantes. A diferença entre Tomás Luiz de Victoria e Palestrina é que Tomás Luiz de Victoria, que era religioso, nunca escreveu música profana. Ao passo que Palestrina, que era um laico, era um leigo, sim, escreveu os chamados e belíssimos madrigais espirituais, com o que se alçava, como que batizava o madrigal, que era uma arte tendente a certo sensualismo, batizava, tornava-o espiritual. É um gigante, Palestrina, é um dos marcos principais da história da música. Mas, obviamente, não podemos esquecer que o gigante, o gênio inconteste, o gênio máximo da música é Johann Sebastian Bach. Johann Sebastian Bach é uma espécie de ironia da história. O barroco, ele decorre, como um todo, do Concílio de Trento e da atividade jesuítica que visava justamente recuperar a metade perdida da Europa para o luteranismo. E, curiosamente, o ápice da música barroca se dá no âmbito luterano com Johann Sebastian Bach. Pois bem, algumas de suas cantatas apresentam-nos problemas. Tem letras, texto efetivamente luterano. Abstraindo-se isso, portanto, e anotando, não deixando de anotá-lo, de consigná-lo, Bach é o gênio, o grande gênio espontâneo da música, digamos assim. O gênio sem grande esforço. A música como que saía de seus dedos. Como que Deus fazia a música sair de seus dedos. O único compositor que nunca compôs ópera. Ou seja, depois do século XVI, depois que surgiu a ópera com Monteverdi. O único compositor que não entregou a ópera, que é uma forma de arte que poderia ser boa, mas que tende a certos apaixonamentos, digamos assim. Ele nunca o compôs. E a nós, aos católicos, e ponho-me como católico aqui, é perfeitamente assimilável e audível e admirável a obra de Johann Sebastian Bach. E é de registrar que sua última obra, não feita por encomenda religiosa, é uma missa em si menor, missa católica. Alguns querem dizer que ele se teria convertido por esse simples dado. É temerário dizê-lo, mas com efeito, sabe-se que Johann Sebastian Bach admirava muito o rito e a música católica. Foi ele quem aprimorou o sistema do temperamento, para isso escreveu o seu Cravo Bem Temperado. É um marco fundamental, uma espécie de eixo na história da música. Thank you.
Mas, curiosamente, é quando a música começa a entrar em decadência, ou seja, com romantismo, estamos na antessala da cacofonia moderna, tá? Aquela fundada por Schoenberg, né? Schoenberg, né? E por Debussy, o último Debussy, surge no meio do romantismo, no século do romantismo, um homem chamado Anton Bruckner. Católico, fervoroso católico, ele compôs um ciclo sinfônico de 9 sinfonias, que é, para mim, o ápice da música instrumental. Veja, Bruckner não era aquele gênio, entre aspas, espontâneo como era Bach. Ele era incapaz da produção tão volumosa que tinha Bach. Mas, no âmbito da música instrumental, nem Bach pôde alcançar o ciclo sinfônico de Anton Bruckner. Destacar, em particular, sua 9ª sinfonia, incompleta, escrita para o bom Deus. É um ciclo impressionante. Não é música fácil, não é música que se dê facilmente. É música que requer educação musical. Aliás, consigne-se que todas as artes do belo requerem certa educação. Requerem aprendizado, preferivelmente, desde a mais tenra infância. Mas, às vezes, se pode começar a aprender, como foi o meu caso, já em idade adulta, já até em certa idade avançada. Então, seja como for, a boa arte, para sua boa assimilação, requer um nível mínimo de educação artística. E a música também. E a música de Anton Bruckner, sumamente. Esta música que é suma, requer sumamente uma educação musical. Depois do romantismo, particularmente a partir da radicalidade do cromatismo de Wagner e da radicalidade das experimentações de Debussy, surge a música atonal. Atonal. A música atonal é o que chamo cacofônica. Né? Sei que dizê-lo atrairá para mim certos ódios. Não importa. Quem diz a verdade, não raro, arranja, consegue inimizade. Pois bem, é a música cacofônica. Corresponde na música aquilo que é a diluição das formas acusada pelo historiador da filosofia italiano Giovanni Reale com respeito à pintura. Assim como a verdade, o bem não pode desaparecer, porque o mesmo mal só pode existir se der no bem, assim também o mesmo feio imperante nesta música cacofônica, insuportável, irritante, não pode dar-se se não permanece, de alguma forma, a boa música, a grande música, a bela música. Há, no século XX, todos os, digamos, seguidores de Anton Bruckner, vários. Franz Schmidt, por exemplo, fantástico. São vários, vários. O Mahler, da segunda, da terceira e da quarta sinfonia, belíssimas. Mas, surpreendentemente, quando estamos no fundo do poço da música, surge na Estônia um homem fabuloso chamado Arvo Pärt. Arvo Pärt, depois de um início cacofônico, compôs música atonal, cacofônica, serialista, etc., etc., entra numa crise artística e espiritual. E, na década de 60, volta uma simplicidade musical impressionante. Suas músicas, a partir de agora, são extremamente simples, de certo modo, e fundadas nas músicas do rito de São João Crisóstomo, que é o rito oriental. É fabuloso. Sobretudo, sua música litúrgica, sua música religiosa é fabulosa. Às vezes é litúrgica, às vezes não é. Mas, como música religiosa como um todo,
e por uma simplicidade surpreendente, né? Digo, gosto de dizer, que Arvo Pärt, ao voltar a fazer, no meio dessa cacofonia, música polifônica, por exemplo, e outras formas de arte belíssimas, uma delas própria dele. Ele pretende imitar com esse tipo de música o som de pequenos sinos. Eu costumo dizer que Arvo Pärt é um dom, é uma dádiva de Deus para que suportemos a feiura reinante, imperante, circundante, ouvindo, escutando a grande música que às vezes beira o celestial de nosso estoniano Arvo Pärt.